Meu pai não serviu no exército. É muito, mas muito magro. Usa óculos de halos roxos. Tem celular, mas detesta usar. Todo mundo diz: seu pai é uma figura. Meu pai não tem carro nem bicicleta. Meu pai gosta de andar a pé, de metrô, de ônibus. Meu pai adora assistir desenho animado na televisão e ouvir futebol pelo rádio. Todo mundo diz que seu pai é uma figura. Meu pai não sai todo dia para trabalhar. Não usa crachá e nunca usa terno. Dorme tarde e acorda cedo. Todo mundo diz: meu pai é uma figura! O meu pai é uma figura. Ele bota filme pra mim. Ele faz cosquinha em mim. Tia, meu pai é uma figura porque ele ama dançar comigo e com a minha irmã. O meu pai é uma figura que me ensina a cantar. A dona Lânia subiu pela parede. Veio a chuva forte e a derrubou. Já passou a chuva e o sol tava surgindo. E a dona Lânia continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, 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 não está contente. Papai, eu te amo muito porque você é o melhor pai do mundo. Meu pai é uma figura porque ele usa óculos, torce pro time do Remo, me deixa fazer as coisas certas e não as erradas. Meu pai é uma figura porque ele sempre quando ele conta a história pra mim, ele faz o som dos animais. Te amo, pai. Meu pai é uma figura.